Lançamento Graça Music. A venda nas melhores lojas. Por longo tempo, beirando o poço, ele esperou. Os dias passavam e sua hora não chegava. Confiante, confessava: nessas águas vou me curar. Nada o abalava, nem deixava sua fé desanimar. Mesmo vendo outros tomando o seu lugar, ele afirmava: o anjo vai voltar para agitar as águas. Se eu for o primeiro a chegar, com certeza eu vou conseguir, pois assim minha fé diz que curado serei. No tanque de Bethesda houve cura, no tanque de Bethesda houve milagre. Vai, levanta, toma tua cama e anda, eu sou Jesus. Nessas águas que Jesus quer te abençoar. Vai, levanta, toma tua caminhada, aqui estou pra te curar. Eu sou Jesus, o grande Jeová Rafa. Lançamento Graça Music. A venda nas melhores lojas. Tomando o seu lugar, ele afirmava: o anjo vai voltar para agitar as águas. Se eu for o primeiro a chegar, com certeza eu vou conseguir, pois assim minha fé diz que curado serei. No tanque de Bethesda houve cura, no tanque de Bethesda houve milagre. Vai, levanta, toma tua caminhada, eu sou Jesus. Tanque de Bethesda é nessas águas que Jesus quer te abençoar. Vai, levanta, toma tua caminhada, aqui estou pra te curar. Eu sou Jesus, o grande Jeová Rafa. No tanque de Bethesda houve cura, no tanque de Bethesda houve milagre. Vai, levanta, toma tua caminhada, eu sou Jesus. Tanque de Bethesda é nessas águas que Jesus quer te abençoar. Vai, levanta, toma tua caminhada, aqui estou pra te curar. Eu sou Jesus, o grande Jeová Rafa.